más figuradas, pegué. Você leva do jogo, do jogo! Do jogo! Para de sair, ei, olha que mais! Alegre, alegre! Ei, tem mostra, tem mostra! Tem mostra, então! Ei! Chato, mostra mais! Ei, sabe, não dou, sabe, não tem bicho, né? Ei, sabe, não bicho, né? Sabe, não bicho, né? Sabe, não dou, não dá, não dou. Oi, Dan, oi, Dan, oi, Dan. Ara di dalam.